A movimentação feita por Vitor Hugo. Boa tabela feita por Osni. Cruzamento saindo, Palmeiras. Olha o Benítez atento ali na bola desviada. E com muito perigo, hein? Marquinhos para Darinta. Palmeiras vai todo para o campo do Internacional. Aqui Darinta volta a bola para o Marquinhos. Veja que ele está aí na risca divisória do campo. Movimentou. O Paulinho, tenta o Jaime Boni. Sério, Jaime Boni, olha o tiro saindo aí, ó. Benítez atento. Jaime Boni, boa jogada, bom tiro, Benítez atento. Jaime Boni mandou a bola para o Senna. O Senna dá ao Vitor Hugo. E daí vai a bola para o Romeu no meio do campo. Houve falta. O Romeu está atravessando uma fase boa e está inspirado. Né? Está vendo a torcida prestigiar. Bom jogador, ele é tecnicamente, nunca ninguém negou qualidade. Mário Sérgio. Vejam lá o Rodrigues Neto. Mário Sérgio. Vitor Hugo sobre ele. Abriu a Rodrigues, tem chance de cruzar. Lançou para a área. Jones pega o goleiro João Marcos. E agora o Darinta queria uma falta que não aconteceu. Mauro entregando a Ademir. A torcida reclamou saída de bola, mas mandou prosseguir o Bandeira. Marcou a falta, já cobrada, Paulinho. Furada, chance de Célio, atenção, penetrou. Precipitou-se Célio. A furada de Wagner abriu o caminho do gol totalmente e ele não aproveitou. Faltou um pouco mais de tranquilidade. Jones deixa a bola com Mário Sérgio, levantou para a entrada de Cléo, penetrou, preparou, bateu, João Marcos cobriu bem. Ótima saída do goleiro. Esse lance foi quase que uma repetição daquele na área do Palmeiras, que o Darinta também acreditou demais. Quando viu, o Cléo estava dono da situação, hein, Jair? Deu espaço agora, né? E o Cléo é um jogador muito habilidoso. Saiu muito bem João Marcos da meta. Autoriza o árbitro a partida Palmeiras e Inter reiniciada. Placar de 0 a 0. Jorginho deu a cena. Paulinho. Cena. Volta para Jaime Boni. Penetrando Jaime Boni. Romeu. Rolou Paulinho. Romeu. Grande bola. Atenção. Benítez. É escanteio. E o Romeu reclama que foi puxado no lance. Mas ele foi mesmo, hein? Foi mesmo. E o Luiz Carlos Félix estava de frente pro lance e marcou apenas escanteio. Penetrando o Palmeiras, Célio. Cortou Wagner. Nilson Dias e Mário Sérgio. À esquerda, Cléo esperando. Lançou para a área, Mário Sérgio. Internacional abre a contagem no Pacaembu. Cléo cruzou. Mário Sérgio mergulhou e tocou à esquerda de João Marcos. 1 a 0 Internacional diante do Palmeiras.
Mário Sérgio. Preparado o Romeu para a cobrança. Quase um gol olímpico ali, se o Benítez não está atento, hein? Ele está tentando, né? Bola de curva. Mais uma oportunidade para o Romeu. Outra bola perigosa. Célio pode tentar. Virou contra o gol, Benítez! Escanteio! Ótima visão da jogada teve o Célio agora, hein? E ele estava adiantado. Que categoria do Benítez! Um lance para se ver de novo. Benítez mais uma vez. Mas que presença tem o goleiro do Internacional esta noite, hein? Categoria impressionante. Muito boa a colocação. Foi um sufoco danado aí agora. Motivou a torcida, né? Olha o Jair. Perigo tá aí. João Marcos. Tô achando o seguinte, é que a defesa do Palmeiras tá espiando muito e trabalhando pouco. O negócio de espiar não, tem que dividir a bola. Inter cobrando, João Marcos pegando, largando e recuperando a bola. Vai sair cartão por aí. Amarelo pro Ademir. Vitor Hugo. Romeu. Boa bola para Paulinho. Poderia estar na área de impedimento. Poderia dar impedimento. Impedimento de Paulinho. Mauro Pastor ali. Fica a bola com o Jaime Boni. Baroninho levantando para a área. Jorginho tentando. Boa bola! Benítez! Extraordinário jogador do Internacional. Agora... A cabeçada do Paulinho foi perfeita. O goleiro está numa noite extraordinária. Precisa ver a expressão do Paulinho de desânimo. Ele fez tudo certinho agora. Cobra Romeu. Benítez de novo. Eu acho que hoje não adianta não. Também tem um detalhe. Esse pessoal que distribui prêmio aí depois do jogo, se não der tudo pro Benítez hoje, não vale, né? É verdade. Encerrada a partida no Pacaembu. Ele descontou 2 minutos, nem isso talvez. É, descontou menos agora do que no primeiro tempo. O Internacional consegue um importante resultado diante do Palmeiras. 1-0 no Pacaembu. E o Cléo por aqui.